Olha só, em Vila Velha, a Polícia Militar encontrou duas armas e uma quantidade de drogas. Maconha, cocaína, crack. Todo esse material estava escondido num terreno que divide os bairros João Goulart e Morada da Barra. Inclusive, uma das pistolas tinha um seletor de rajadas, que deixa a arma ainda mais potente, mais perigosa. A gente vai acompanhar os detalhes desse trabalho da polícia na reportagem. As duas armas e as drogas foram encontradas escondidas em um terreno que divide os bairros João Goulart e Morada da Barra em Vila Velha. Uma das pistolas tinha um seletor de rajadas. O acessório deixa a arma com poder de fogo parecido com uma metralhadora. E torna a capacidade de fogo dela, o poder de fogo dela, bem superior a uma pistola comum que a gente usa no dia a dia. A operação foi da Força Tática e contou com o apoio do Jafar. O cão da PM conseguiu localizar maconha, cocaína e crack que foram deixados pelos criminosos no meio do mato. A Polícia Militar foi ao terreno após receber uma denúncia anônima de que 10 bandidos fortemente armados estavam no local. Quando os policiais chegaram no bairro, parte desse grupo ainda estava no terreno, mas os criminosos conseguiram fugir. Segundo a PM, eles chegaram até a invadir casas no bairro. Eles costumam ter essa atitude e os moradores, como sempre, se tornam reféns, né? Que às vezes eles entram dentro de casa e obrigam até os moradores a permanecerem em silêncio. Segundo o sargento, criminosos de João Goulart estão em conflito com traficantes de Morada da Barra. Esse terreno eles usam somente para isso aí, é um ponto estratégico, usado para que o pessoal de Morada da Barra não invada o bairro João Goulart. E essa guerra entre eles é pelo tráfico de drogas. Além das armas e das drogas, a PM também encontrou no terreno dois radiocomunicadores e uma balança usada pelo tráfico. Todo o material foi levado para a Delegacia Regional de Vila Velha. Só lembrando que ninguém foi preso durante essa operação.